Is Nathalie qualche grande prêmio que você gostaria de receber? Estou gostaria de ganhar um quintal grande para brincar com minhas netas. É meu grande sonho. Um quarto de Frozen. Qual que é a cor de Frozen? Azul. Estou gostava de receber uma varanda com vista bonita. Yeah. Uma sala grande para mojava. Jogo me conhece a mim. Um casa grande para receber tudo minha família que vem de fora. Este Natal, a CV Móvel vai realizar o sonho de uma família e oferecer uma casa como prémio final. De 1 de dezembro a 6 de janeiro, faz recarga de 200 escudos e entra no sorteio. CV Móvel. Fala, coração.